Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem, na aula de hoje nós vamos aprender a confeccionar a nossa bolsa Veneza. É uma bolsa linda, maravilhosa, estou encantada com o resultado dessa bolsa, eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostam do canal, já chega deixando like, já chega se inscrevendo e também deixando seu comentário, tá bom? É muito importante vocês deixarem um comentário e principalmente curtir para que o YouTube entenda, né, que o nosso canal é relevante. E se você é novo por aqui, eu me chamo Daniela, seja bem-vinda aqui ao nosso canal, onde eu trago muitas aulas gratuitas para vocês de bolsas de crochê. Vocês viram anteriormente a lista completa de materiais, descrita certinho, já tira o print, guarda aí. Mas eu vou explicar aqui mais detalhado para vocês os itens mais importantes que a gente vai estar precisando. Primeiro eu vou falar, né, o fio náutico. Esse é o fio náutico de 3 milímetros, tá? Ó, é 100% polipropileno, ele vem com 500 gramas. É o fio náutico da Bags Acessórios. É, a gente vai precisar de um rolo e um pouquinho do segundo, tá bom? Digamos aí, talvez umas 200 gramas do segundo rolo. O restante dá aqui sobrada para fazer bastante coisa ainda. É, além do fio, nós vamos precisar também do fecho da vovó, que é o fecho Daddy. Esse fecho é magnífico, lindo demais, né, gente? Também da Bags Acessórios, tá? Todos os acessórios que eu utilizo da Bags Acessórios, então você vai encontrar esse fecho lá no catálogo online, vou deixar o link na descrição para vocês, e também é só procurar no Instagram, né, lá também tem o link do WhatsApp do atendimento da Bags, tá bom? Então esse fecho é o que eu vou estar utilizando para esse modelo, né, para esse projeto. Também vou precisar das bailarinas, vou usar 5 bailarinas de 1,5, você encontra também na Bags Acessórios. Vou estar utilizando o ouro velho, que é para combinar com o metal do fecho Daddy. E vou estar utilizando a minha etiqueta, tá? Essa etiqueta aqui, pessoal, é da DJ Etiquetas, compro sempre com ele. Vou deixar o link deles também na descrição para vocês. E vocês podem estar também procurando no Instagram, DJ Etiquetas, tá bom? Essa aqui, ela tem um fundo, é a novidade lá, ó, gente. O fundo dela é no preto, então dá esse resultado diferenciado. Parece assim meio que bronze, sabe? É um dourado bronzeado. E eu acho que super combina com o detalhe, né, dessa bolsa, que também é no ouro velho, tá bom? Então, confere lá com o pessoal da DJ Etiquetas. Vamos precisar também da tela de estruturar, que eu tô só com um pedaço, né? Mas ela é 50 centímetros, uma inteira, por 33. Eu vou precisar só da medida para o fundo da bolsa. Então, você vai cortar depois, né? De acordo à medida do fundo da bolsa. Eu vou ensinar detalhado pra vocês. E para essa espessura de fio, eu utilizo a agulha 4,5 milímetros. Você pode variar da 4 até a 5,5, dependendo da tensão do seu ponto. Então, vamos lá pra nossa aula completa. Então, aí, você vai pegar o fio, queimar aqui, ó, já a pontinha, só pra selar e não ter perigo de desmanchar. Nós vamos fazer aqui a laçadinha inicial, pra fazermos, iniciando pelo fundo da bolsa e fazermos as correntinhas. Então, eu faço dessa forma, viro, pego o fio e passo aqui por dentro. Ajusto, e aqui a gente vai tecer um cordão de correntinhas. Vou precisar de 11 correntinhas para a base, mais uma para dar altura. Então, no total, terei aqui 12 correntinhas. Faz ela levemente folgada, para não ficar difícil na hora de voltar tecendo pontos, tá? Deixa eu contar aqui quantas eu já fiz. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Já até passei, né? Vou desmanchar. Então, 12 correntinhas. Só conferir. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Certo. Feitas as 12 correntinhas, o que nós vamos fazer é pular essa última. Pula essa última que vem na anterior, na parte de trás aqui da correntinha, ó. Que é a parte da frente, essa é a parte de trás. Então, pula a última, não fala laçada, tá? A última correntinha vem na anterior. Na parte de trás, você vem aqui, ó, e entra nessa segunda correntinha, pega o fio, sobe e faz o ponto baixo.
Aí, você vem na próxima correntinha, pega o fio e faz o ponto baixo. Então, sempre na parte de trás da correntinha, você entra para poder puxar o fio e fazer o ponto baixo. Nós vamos ter aqui 11 pontos, porque lembra, a gente pulou um aqui no início, então, era 12. Então, a gente pulou uma, ficou 11. Vamos precisar de 11 pontos para a base. Então, 11 correntes vai me render 11 pontos, né? Vou fazer aqui todos esses 11 pontos. Sempre um ponto para cada uma das correntinhas. Finalizado aqui, ó, o último. Lembrando que eu tô usando a agulha 4,5, tá? Para essa espessura de fio, você vai usar de acordo com a tensão do seu ponto. Para mim, a 4,5 é a ideal. 4, 4,5 até a 5, tá bom? 5 ou 5,5 também, né? Dependendo da tensão do seu ponto. Então, aqui você vai fazer uma corrente para dar altura, virar a sua peça para a esquerda e voltar tecendo pontos. Então, é só um ponto para cada ponto de base. Eu venho no primeiro, tece um ponto baixo, vai no segundo, outro ponto baixo. E assim você segue fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Teremos 11 pontos em cada carreira. Aqui a gente vai crescer, tá? Fazendo várias carreirinhas. No meu caso aqui, eu farei um total de 32 carreiras. Então, vou fazer todas elas, aí eu retorno com vocês, tá? Então, aqui eu já completei as 32 carreiras. Vou medir aqui para vocês terem noção do tamanho que ficou. Porque se você tiver escolhido fazer com outra espessura de fio, eu aconselho você a fazer pelo tamanho. Então, por exemplo, você tá escolhendo fazer com um fio mais grosso do que o que eu tô utilizando na aula. Então, vai fazer, acabar fazendo menos correntinhas aqui na base, para chegar à mesma medida e menos carreiras, tá? Porque o fio é mais grosso. Se for o fio mais fino, claro que seria o contrário, mais carreiras, mais correntinhas para poder chegar à mesma medida e mais carreiras também, tá? Então, adapta aí para a medida, tá bom? Então, aqui nós vamos ter aproximadamente 26 pontos de, 26 centímetros de comprimento e 10, aproximadamente 9 a 10 centímetros aqui na largura, tá bom? Então, analisa aí para ficar mais ou menos esse tamanho aí para dar certo com o fecho. Então, é só você seguir pela medida e não pela quantidade de pontos, tá? Vai adaptar tanto a correntinha como a quantidade de carreiras para chegar a essa medida que eu passei para vocês, de 26 por 10, 9,5 a 10 centímetros aqui. Feito isso, agora a gente vai fazer uma carreira ao redor, né, de pontos baixos, para fazer o acabamento ao redor aqui da peça e começar a subida da bolsa. Mas antes disso, a gente vai pegar a tela e vamos fazer a estruturação da parte do fundo da tela e colocação das bailarinas. Essa parte é opcional, questão da tela, né? Mas eu gosto muito dela estruturada e por isso eu estruturo, né? Eu não gosto do fundo da bolsa mole, molenga lá embaixo. Eu gosto dela bem estruturadinha. Então, por isso eu uso a tela e vou ensinar o passo a passo para vocês. Antes disso, se você chegou até aqui nessa aula, não deixou o like, olha, dá uma olhadinha aí, confere se você já deixou o like, se você já está inscrito, se está ativado também as notificações, para você sempre ser avisado quando tiver vídeo novo. Então, confere tudo certinho aí, tá bom? E já deixa teu comentário. Então, é só pegar agora a tela, vai cortar no tamanho aproximado aqui ao fundo da bolsa, tá? Então, corta aí no tamanho aproximado, só que levemente menor, tá? Não deixa o tamanho exato, porque a gente vai fazer, como eu falei, pontos ao redor. E se você cortar e costurar bem em cima aqui da última carreira, ao redor da peça, o que vai acontecer é que você vai ter dificuldade de fazer essa carreira ao redor, tá bom? Então, tem que ser levemente menor. Acho que essa aqui ainda vou cortar uma fileirinha aqui. E aí, a gente vai pegar aqui a linha de costura pra gente poder costurar essa tela, prendendo ela no fundo da bolsa. Então, eu com a ajuda de alguns clipes, eu prendo aqui, só pra ficar no lugar certo. Facilitar aqui pra mim tá costurando, já sabendo o local certinho, tá? Então, ó, tem que ser levemente menor pra você não prender ao redor aqui muito, senão vai atrapalhar. Então, colocado aqui, você pega aí o fio, pode ser qualquer cor de fio, tá? A gente vai fazer o forro da bolsa. Se não for fazer, você procura o fio de cor aproximada, mas eu aconselho para que a tela não fique aparente, né? Já que você vai, assim como eu, estruturar o fundo da bolsa, tá bom? Então, tô aproveitando aqui de um outro forro que eu fiz, sobrou esse fio na agulha, já tô aproveitando.
gosto sempre de fazer isso. Então, aqui eu vou entrar primeiro na bolsa, só pra prender aqui o nozinho inicial, e vou começar a minha costura, tá? Lembrando que essa costura eu vou prender a tela na bolsa, então, eu vou passar primeiro pela tela e depois vou passar na bolsa, tá? Então, é só fazer na costura, não tem dificuldade. Às vezes, eu pulo um ponto ou dois e entro no próximo, e o importante é que eu não entre muito próximo à borda, pra não atrapalhar a carreira que vem, tá? A próxima carreira. Então, eu não entro aqui, ó, pegando essas partes aqui, tá? Ó. Eu entro mais embaixo aqui um pouquinho, pra dificultar, pra não dificultar na próxima, né? E prender aqui o ponto. Vou tirar esse fio aqui, tá no meio. E vou costurando, ó, pulo um, dois pontinhos e vou costurando. Então, vou fazer esse processo até costurar ao redor aqui, prender toda a tela no fundo da bolsa, tá? Então, o pessoal já está aqui estruturado, direitinho, costuradinho. Já comecei a colocar as bailarinas, tá? Ó, é só você colocar no lugar que você quer. No meu caso, eu vou colocar esses cinco aqui. Então, colocar essa bailarina é bem simples aqui da Bag Acessórios. Ela é muito molinha assim, ó, pra colocar. Você coloca com o próprio dedo, tá? E depois não solta facilmente, não. Só se puxar com muita força. Então, fica super seguro. Então, aqui a gente vai continuar fazendo os pontos. Se você chegou até aqui e apareceu algum anúncio para você, por favor, assiste, tá bom? É muito importante quando vocês, alunos, assistirem o anúncio que aparece aqui no canal do YouTube, porque é a forma como a gente consegue, né, receber algum retorno financeiro pelo empenho, pelo tempo, pelos materiais que a gente compra aqui. Então, para ajudar a repor, para a gente continuar trabalhando, trazendo aulas gratuitas, eu preciso desse apoio de vocês, tá? Assistindo os anúncios sempre que aparecer aí, tá bom? Então, assiste enquanto vai fazendo as carreiras e por aí a gente vai seguindo. Então, aqui, ó, eu terminei aqui. Vou fazer uma corrente para dar altura, virar minha peça, porque eu tenho que trabalhar olhando aqui pra parte que vai ser de fora e não da de dentro, tá? E vou fazer pontos baixos. Então, vou seguir fazendo ponto sobre ponto, somente repetição até o final da carreira. E aqui, se você quiser, bem aqui no início dessa carreira, você pode já marcar para não se perder, tá? Caso você queira, eu não me perco, eu já tenho um costume, mas se você quiser, é só marcar, colocar o marcador aqui, ó, tá? Porque a gente vai fazer ao redor da peça. Então, fiz aqui o último ponto. Vou fazer mais um para o canto. E agora, eu vou fazer o primeiro vindo para essa lateral. Aqui, vocês podem observar, ó, que tem o alto, o baixo, alto, baixo, alto, baixo. Então, em cada um deles é um ponto, tá? Um no alto, no baixo, no alto, no baixo. Porque aí, você vai ter a mesma quantidade de pontos que tem aqui na mesma quantidade de carreira. Teremos aqui 32 pontos, que é a quantidade de carreira que eu tenho. Então, o primeiro é aqui nesse alto, repito, mais outro ponto. Então, fiz três pontos no mesmo ponto de base, tá? O primeiro foi dessa lateral, o segundo é o do canto, e o outro, o terceiro ponto que eu fiz no mesmo local, é o primeiro já dessa lateral. Então, fiz um ponto no alto e um ponto aqui no baixo, ó. Agora, no alto, eu entro aqui, faço ponto. No baixo, tá vendo? Entre um alto e outro tem uma parte baixa. Então, aqui, ao invés de eu entrar aqui, ó, fazer o ponto, fica às vezes um buraquinho grande. Eu pego somente essas duas perninhas de cima, ó. No baixo, nessa parte de baixo, eu pego só as duas perninhas de cima. No outro, eu pego aqui mesmo. Então, aqui o baixo novamente, ó. Pega essas duas perninhas, fica uma embaixo da agulha, fechando o buraquinho. Então, eu sigo fazendo um ponto no alto, no baixo, até eu finalizar. Então, finaliza a carreira aqui, tal. Quando chegar aqui, que eu fizer o último pontinho dessa lateral, vou fazer mais um ponto no mesmo lugar para o canto. E depois, o primeiro ponto aqui, ó, já para essa lateral. Faço todos os pontos, chegando aqui, eu faço o último dessa lateral, aqui. Faço mais um para o cantinho, e depois o primeiro já para essa lateral. E aí, sigo fazendo aqui até um no alto, no baixo, no alto, no baixo, até chegar aqui. Aí, quando eu chegar aqui, eu paro, porque foi aqui, ó. Por isso que às vezes eu quero colocar o um marcador, né? Eu falo pra vocês colocarem, porque senão pode ser que chegue até aqui e depois, ah, não sei onde foi que eu comecei. Começou aqui. Então, finalizando aqui, você para aqui e eu retorno com vocês que não tiver nesse ponto aqui, tá? Então, finalizado aqui direitinho, ó, a carreira. Comecei aqui, fiz aqui ao redor toda.
Quando eu cheguei aqui, tinha a pontinha inicial, eu trouxe para ir rematando por dentro dos pontos, tá? Então, ela finalizou aqui, e aí continuei. Então, cheguei aqui a fazer o último ponto dessa lateral, paro por aqui, vou primeiro aqui, ó, arrematar, né? Queimar aqui essa pontinha bem bastante aqui para ela virar a colinha, aperto aqui para dentro, tá? Então, fica bem preso, não tem perigo de desmanchar de forma alguma. E aqui fica faltando só o ponto do cantinho, porque o primeiro desse lado já foi feito e o último desse lado. É no ponto do cantinho, perdão, que a gente vai fazer a emenda para começar a próxima carreira, tá bom? Então, não faço ele porque ele vai, a emenda vai equivaler a esse ponto do cantinho. Então, eu vou vir aqui no primeiro ponto, que eu comecei por trás, ó. Pega aqui a laçadinha, puxo, trago aqui pra frente, certo? Nessa laçadinha aqui, ó. Do ponto anterior, né, que é o último ponto que eu fiz dessa lateral, venho aqui pegando essas duas perninhas. Eu pego essa de trás e essa mais atrás um pouquinho, tá? Então, entra aqui, ó, pegando as duas perninhas do ponto, coloco a agulha na laçadinha e vou ajustar para não ficar tão folgado. Pego o fio e passo aqui por dentro, subo e faço aqui a altura do ponto e faço o primeiro ponto. Então, o primeiro ponto, ele saiu exatamente em cima do último dessa lateral. O próximo ponto é o ponto do canto, que é onde a laçada passou, tá? Então, eu vou entrar aqui pegando só a perninha de trás aqui, ó, dessa laçadinha, e a de trás, ela mais atrás um pouquinho. Pega o fio, sobe, faz o ponto. Vou no próximo, que é o primeiro dessa lateral, entro aqui, ó, bem em cima do ponto, pegando a perninha de trás e essa mais atrás aqui um pouquinho, tá? Então, pego duas que eu acho que fica mais forte do que se eu pegar só uma, ó, fica um buraquinho, tá? Então, eu não gosto, eu prefiro pegar essas duas. Se no seu caso tiver muito difícil de passar pegando as duas, entra cavando assim, ó. Você já vira a bolsa dessa forma, não entra assim, sem ver. Você vira pra ver e vai cavando, ó. Que aí você encontra com mais facilidade, sem forçar o braço, tá bom? Então, eu vou fazer ao redor de toda a minha peça aqui, ó. Parte aqui da subida, essa primeira carreira da subida da bolsa. E não vai ter aumento, não vai ter mais, é só ponto sobre ponto. Chegando aqui no cantinho, repete ponto sobre ponto, tá bom? Então, pessoal, estou fazendo aqui as carreiras, a carreira, né, ao redor, e lembrei de um detalhe que eu já estava esquecendo de passar para vocês. Quando você finalizar, que for fazer essa carreira aqui, ó, que é a primeira da subida, antes de tudo, eu te aconselho a contar quantos pontos você tem aqui ao redor de toda a peça, tá? Porque a gente precisa ter números, múltiplos de 3 para que dê certo o ponto fantasia, tá? Porque a gente usa de 3 em 3 pontos, a repetição do ponto fantasia. Então, você vai contar, tá? E no meu caso aqui, só contando para vocês, eu tenho aqui os 11 pontos dessa lateral mais 11 dessa. Né? Então, 11 mais 11, mais 32, porque foram 32 carreiras aqui, e mais 32 aqui. Mais um ponto pro canto, outro aqui, outro e outro. Então, mais 4 pontos. Então, eu vou somar 11 mais 11, mais 32, mais 32, mais 1, mais 4, que é os 4 do cantinho, um de cada canto. Então, somando aqui, eu tenho 90 pontos, exatamente 90 pontos. 90 pontos dividido por 3. Dá exatamente 30. E 30 é um número inteiro. Não deu, por exemplo, 30,5, 30,3. Deu 30. Ou deu, tem que dar, por exemplo, ou 30, ou 29, ou 28, ou 27, ou 31, ou 32, tá? Tem que ser um número inteiro. Então, você pega a soma, né? A contagem de quantos pontos tem ao redor da peça. Divide por 3. O resultado tem que ser o número inteiro. Se der o número inteiro, quer dizer que tá assim certo, vai dar certo o ponto fantasia. Agora, digamos que o seu resultado aí deu um número com vírgula. Se deu um número com vírgula, você vai ter que acrescentar um ou dois pontos para dar certo o ponto fantasia. Então, por exemplo, digamos que o seu aí, ao invés de dar, o meu deu 90, né? Digamos que o seu deu 92. Aí, quando você dividiu, deu 30, alguma coisa. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou acrescentar mais um pontinho, aí vou somar. Ao invés de 92, vou agora fazer a divisão por no, com o número 93. Então, 93 dividido por 3 é igual a 31.
Aí sim, agora deu um número sem vírgula, um número inteiro, então tá ok. Então, no meu caso, nesse caso do exemplo, eu teria que acrescentar mais um pontinho para dar certo o ponto fantasia. Então, você vai poder analisar aí direitinho quantos pontos tem, fazer esse cálculo, dividir por 3 e ver se precisa acrescentar um ou dois pontos ou se já deu múltiplos de 3, tá? Então, verifica aí direitinho. No meu caso, já tá 90 pontos múltiplos de 3. Ok, então já vou fazer essa carreira somente ponto sobre ponto. Se para você precisar acrescentar um ou dois pontos, você escolhe, ah, eu vou acrescentar um ponto. Então, nessa carreira da subida, que é a primeira que eu estou fazendo agora, onde eu pego só as duas perninhas de trás, é nela que eu acrescento o ponto. Um ou dois pontos que precisa, tá bom? Se você precisar, é nela que você vai acrescentar. Aí você escolhe qualquer local aqui para botar um pontinho a mais ou dois pontinhos a mais. Então, era isso que eu queria explicar para vocês. Espero que vocês tenham entendido. Então, agora sim, eu vou terminar toda a minha carreira. Bom, tô finalizando a carreira, ó. Já vai começar um pouco a subir, tá? Não muito, né? Porque nas próximas é que começa a definir um pouco mais. Então, aqui, ó, já fiz o último ponto. O primeiro, ó, esse ponto aqui já foi o primeiro, né? Tá um pouco pra cá, mas já foi o primeiro. Então, não vou fazer no mesmo local. Tem que ter esse cuidado. E aqui eu vou pular agora o primeiro ponto, vou entrar atrás do segundo, então tem uma pequena diferença aqui na emenda, porque agora eu tô entrando atrás do segundo ponto, pegando a laçada e trazendo aqui para trás. E também aqui na entrada, ao invés de eu entrar no último ponto, eu vou entrar embaixo da laçadinha, tá? Ó, por baixo dela e colocar a agulha dentro. Vou ajustar para poder não ficar assim muito aparente onde é o lugar da emenda e não ficar grande, espaçoso. Aí, vou pegar o fio e passar aqui por dentro, tá escavando, porque a gente aperta mesmo, então fica difícil de passar. Sobe a altura do ponto e faz o primeiro ponto. Segue fazendo um ponto para cada ponto, tá? Ó, repetindo a carreira. Então, aqui a gente vai fazer 3 carreiras no total da subida da bolsa, né? Então, já fizemos aqui a primeira, que foi essa que a gente pegou aqui as duas perninhas do fio, da parte de trás. Essa a gente tá entrando aqui normal, ó. E fazendo a segunda, e após ela, eu vou repetir a mesma emenda aqui, ó, que eu fiz agora, né? Passando da primeira para a segunda, eu vou repetir da segunda para a terceira carreira. Então, farei um total de 3 carreiras só de ponto baixo, ponto sobre ponto, tá? Então, faz aí essa tarefinha, já a gente retorna. Então, as 3 carreiras da subida foram concluídas, e agora a gente vai passar para a quarta carreira, que é quando inicia o ponto fantasia, tá? Então, já faz aqui a mesma emenda, vem atrás do segundo ponto, sobe aqui, tá? Passando o fio lá para trás. Aqui você vem por baixo da laçada, coloca a agulha dentro dela lá atrás e ajusta. Então, só repetindo o mesmo processo, tá? Pega o fio, sobe e faz o ponto baixo. Certo? Agora você vem e faz o segundo ponto baixo, e no terceiro é onde a gente começa o ponto, tá? Então, você vai, ao invés de entrar aqui, ó, você vai pular, vai vir no primeiro, né? Ó, um, dois, pular dois, vem no anterior do segundo, tá? Volta aqui, ó, no segundo, pega o fio e sobe. Aí você vem nesse aqui que seria o próximo, e vem, ao invés de entrar aqui, você vai vir debaixo do segundo, ó. Primeira carreira, segunda carreira. Então, debaixo da segunda carreira, você entra, pega o fio e sobe. Então, tá armado aqui o ponto. Aí, você vem e fecha tudo de uma vez, certo? Então, é como se esse aqui fosse o terceiro ponto com um desenho diferente. Aí, você vai fazer, ó. Não repete esse, porque esse é o que a gente fez aqui, ó. Vem pro próximo, faz 2 pontos, tá? Um e dois, certo? Aí, agora sim, a gente repete o desenho. Ao invés de fazer o terceiro aqui, eu venho, volto no segundo, ó. Tá vendo? Volto no segundo, entro, pego o fio. Aí, aqui, ó, que seria o próximo, venho de baixo da segunda, o segundo também, de cima para baixo. Entro, pego o fio, sobe. Aí, você pega e fecha o ponto de uma vez só, certo? Então, ele vai ficando assim. Aí, você pula esse aqui, ó, que é o que a gente já trabalhou, tá vendo? Debaixo dele, vem no próximo e faz um e dois. Volta no segundo, já vem diretão, ó. Você vem direto, volta no segundo, dá a laçada, sobe, vem aqui, ó, no segundo de cima para baixo, tá? Do próximo ponto. Pega lá o fio e sobe.
Feito isso, você puxa o fio e faz tudo, o fechamento de uma vez só, certo? Aí, repete o processo. Aqui, vocês têm que ter cuidado só para não repetir ponto, tá? Ó, porque quando a gente termina, eu vou terminar esse aqui para vocês verem. Vem debaixo do segundo, pega o fio e fecha. Então, quando a gente termina, a gente pensa que esse aqui é o próximo, mas esse aqui já é o que foi trabalhado, ó, tá vendo? Por cima dele. Então, o próximo é esse. Então, tem cuidado pra você não repetir ponto, tá? Ó. E aí, você faz os dois pontos e depois faz o desenho, tá bom? Então, é só repetir esse mesmo processo toda a carreira. Bem, aqui a gente finalizando, ó, vai sobrar três pontos, tá vendo? Fiz o primeiro, o segundo e o terceiro, que é o que a gente faz o desenho. Você volta no segundo aqui debaixo dele e vem aqui, ó, debaixo, no próximo ponto, debaixo da segunda carreira. E aí, repete o processo. Pega o fio, sobe e agora fecha o ponto, certo? Então, aqui a gente finaliza a nossa carreira, como tava certinho, múltiplo de três, não faltou nem sobrou ponto, tá? Por isso que é importante você analisar ainda na primeira da subida quantos pontos tem para fazer aquele cálculo que eu ensinei para vocês. É, aqui agora a gente vai repetir a emenda com uma pequena diferença, porque quando a gente faz aquela mesma emenda, a gente inicia no mesmo local, e agora eu preciso iniciar no ponto à frente, tá? Então, aqui, ó, vocês podem observar, esse foi o primeiro ponto, esse é o segundo. Então, você vem atrás do segundo ponto, certo? Pega a laçadinha, passa aqui para trás do segundo. Tá querendo enganchar aqui no ponto, nesse fio aqui. Pronto, agora sim. Então, vem aqui atrás do segundo ponto, ajusta. Então, se eu fosse vir para debaixo da laçada com a agulha aqui, ele ia começar aqui nesse primeiro ponto. Eu preciso que ele comece já no segundo, tá? Um ponto antes do ponto do desenho. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou subir aqui a altura do ponto e venho pela frente no mesmo ponto onde a laçada passou, que é o segundo, ó. Pela frente dele, pega aqui o fio e sobe. É outra forma da gente fechar e começar a carreira. E aqui eu faço o primeiro ponto baixo, tá? Então, o primeiro ponto baixo saiu em cima de um ponto antes do desenho, certo? É assim que tem que ser. Aí, o segundo ponto baixo é aqui. E o terceiro é o lugar, a hora do desenho. Então, a hora do desenho, eu vou fazer o seguinte, né? Do ponto fantasia aqui. Eu vou vir no segundo, então, volto com a agulha, entro debaixo do segundo, pego o fio e sobe. Aí, venho aqui, ó, no próximo ponto, seria esse, debaixo do segundo, ó, tá? Da segunda carreira. Entro, pego o fio, sobe e fecha o ponto, certo? E aí, vou repetir o processo. Sempre dois pontos sozinhos aqui, normal, né, ó. Um e dois. Aí, no terceiro, é que eu refaço o desenho. Volto no segundo, dessa forma, sobe. Vem aqui debaixo da segunda carreira, pega o fio, sobe. E aí, eu fecho tudo de uma vez só. Vou repetir o processo, ó. Faço os dois pontos sozinhos primeiro, pra depois fazer o desenho, que seria esse próximo, né? Então, eu volto primeiro no segundo, sobe, vem na segunda, no próximo ponto, na segunda carreira aqui embaixo, pega o fio e fecha. Certo? Vai ficando assim. Aqui você não consegue ver ainda o desenho, né? O padrão bem certinho, tá? A partir da próxima carreira fica bem mais bonito. Então, é só repetir aqui o processo, tá bom? Até finalizar toda a nossa carreirinha. Então, aqui eu finalizo a segunda carreira, ó, do desenho, tá? Não conto daqui, né? Tô falando na segunda que tem o desenho. Então, já tá ficando bem mais bonito, né? Então, tô finalizando aqui. Se você não pegou ainda o local de entrar, é só observar, ó. Você fez dois pontos. Lembra, o segundo ponto tem que ser sempre em cima já do desenho, ó, do ponto fantasia, tá vendo? Então, você fez os dois pontos. Quando terminou, você volta no primeiro, ó. Só repetindo, caso alguém não tenha pego ainda. Mas qualquer coisa, vê também o início do vídeo, tá? Volta no primeiro, pega o fio, sobe e segura. Aí, você vai vir no próximo ponto, após aqui o desenho, o próximo ponto, vai pular um, o dois, ó, tá vendo? Embaixo do segundo, que é aqui. Aí, você entra, pega o fio e sobe. Aí, agora, você vai, pega o fio e fecha, tá? É sempre dessa forma.
Aqui a gente vai repetir a mesma emenda, você vai vir atrás do segundo ponto. Ó, esse foi o primeiro, esse é o segundo. Então, vem atrás, pega o fio, coloca na agulha e passa. Ajusta um pouquinho, agora você vai vir pela frente, no mesmo ponto, tá? Não é onde a laçada passou mais. A partir do da segunda carreira, a gente sempre tem que entrar, começar o ponto. Então, você vai entrar um ponto antes, na verdade, antes do desenho aqui, ó, do ponto fantasia, tá? Então, é aqui o lugar que tem que começar a fazer o primeiro dos dois pontos baixos. Então, vem pela frente no mesmo lugar, pega o fio, sobe, e do jeito que tá aqui, você fecha o ponto baixo. O segundo ponto é sempre no lugar onde foi anteriormente, ó, o desenho. E o terceiro ponto é o lugar que a gente vai fazer o desenho. Então, você volta no segundo, que é esse aqui, pega o fio, sobe, e nesse aqui, que seria o terceiro ponto, você vai vir de trás do segundo, ó. Um, dois. Então, aqui é o local que você vai ter que entrar. Por trás, na verdade, né, da segunda carreira, embaixo da segunda carreira, que é isso que eu quero dizer. Entra, pega o fio e, já até saiu, deixa eu ver aqui novamente, pega o fio e fecha. Certo? Aí, repete dois pontos. Então, esse aqui a gente já trabalhou, tá vendo? Próximo é esse aqui. Entra aqui, um, entra aqui, dois. Dois pontos baixos. Aí, você volta no segundo, pega o fio e sobe. E aí, trazendo aqui mais pra perto pra vocês verem melhor. Então, puxei aqui, ó, no segundo, tá vendo? Volto no segundo, puxo o fio. Aí, aqui, ó, você vai ver que fica um pouco mais fácil. Você vai ver, ó, tem o primeiro ponto, tem o segundo. Então, ao invés de mais 100, você vai ver que tem essa diagonal e essa aqui, ó, esse ponto que tá virando pra cá. Então, tem esses dois pontos aqui na horizontal. Você pula o primeiro, vem no segundo. Então, bem na base dele é o local de entrar, tá bom? Então, fica até mais fácil de você ver, ó. Entra aqui na base, pega o fio, sobe e fecha o ponto, certo? Repete, ó. Esse aqui já foi feito, tá vendo? Ó, que esse aqui é equivale a esse que foi alongado. Então, o próximo é esse aqui. Sempre os dois pontos é um antes e o segundo é bem em cima do ponto do desenho anterior, tá? Então, entra aqui no primeiro, pega aqui, faz o ponto, entra no segundo, faz o ponto, e agora volta pra fazer esse aqui, você volta no segundo, no primeiro aqui, tá? E vai lá, ó, pula um, dois, embaixo aqui no segundo, bem na base, ó, do segundo aqui na horizontal. Aí, você sobe e vai fechar o ponto. Então, fica bem mais fácil, né? E vocês estão vendo já melhor aqui o desenho do ponto fantasia. A gente vai repetir toda a carreira. Na verdade, eu vou fazer aqui várias carreirinhas, repetir sempre a mesma emenda que vocês viram aí. Se tiver dúvida, volta no vídeo, tá? E vou repetindo carreira a carreira com esse mesmo processo aqui, até crescer bastante. A gente vai subir aqui as paredes da nossa bolsa e já retorno com ela bem grandinha.